look at beauty. Come to me, lay down your head. Touch the rain and feel it's all I be. Say the things we never said. Teve uma competição, né, como vocês leram aí no título, lá em Espigão, e eu participei, né, e daí vai, eu não gravei lá, por causa que todo meu celular, você sabe, ele não tem muita memória, então minha mãe tirou umas fotos, e daí vai tá uma legendinha aqui pra vocês verem, tipo, eu vou colocar, indo buscar os cavalos, essas coisas assim, é pra vocês se localizarem, né? Mas aí as passadas eu vou colocar as minhas amigas também. Daí eu vou colocar o nome, tipo, em cima: Sabrina, Marilice, Stephanie. E então, só continuar assistindo o vídeo. Yeah, I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm gonna take my horse through the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. I've been in the valley, you ain't been up off that porch. Now, nah, can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing. Can't nobody tell. Tudo certo pra você lançar agora, Júlio de Lima. Já vai trabalhar na garota, trabalhando no jacaré. Ela vem ali com a média 30, 80, 83. Vai trabalhar legal, chama o primeiro, então bora agora. Vem chegando o segundo, então bora agora, garota. Vai trabalhando legal. Vai lá, Júlio! Vai lá, Júlio! Agora pra fechar o tempo, pra chegar numa reta final, tocando a rédea. Vai lá, Júlio! Pra fechar o tempo e cumprir a prova. Você, Maria Alice, é a garota que vem ali, a Maria Alice, ela vem no Lince, menino esquerdo, a garota que vem ali, patrocinada pelo Red Bull, agora vai dando a partida na categoria iniciante, legal, vai trabalhando legal, vem chegando no primeiro tambor, abriu demais, ela vai controlando, ela vem chegando no segundo tambor agora, três legal, ela controlou legal, viu, legal, segundo tambor, ela vem o terceiro tambor lá em cima, agora pro pessoal gritar pra ela, controlou legal, ela vem a reta final, tocando pra fechar o tempo, vamos ver a prova. Logo após a Gabriela, vamos pro reparo de pista. Agora com você, Stephanie. Agora com você, né? Uma pistola, pista liberada. Vai trabalhando legal, garota, vai trabalhando legal, Stephanie. É o tempo de 21,98 a média dela. Ela vai trabalhando ali, chega no segundo tambor nesse exato momento, a garota lá. Ela vem agora na categoria iniciante com a sua segunda passada. Estamos terminando a categoria iniciante por aí. Ela vem agora na reta final. Ela vem na reta final. Tocando legal pra fechar o tempo e cumprir a prova. Isabelinha, pista liberada. Já vai trabalhando a garotinha, vai trabalhando legal. A garotinha vai trabalhando por ali. A pequena Isabel Isidoro na Sandy. Vai chegando no segundo tambor agora, a garota vai chegando ali. Vai trabalhando legal, a garota vem chegando por lá. É o terceiro tambor pra fechar o tempo e cumprir a prova. Ela vem na reta final, de ação. Vem na reta final, tocando legal pra fechar o tempo e cumprir a prova. Vai sim, vai trabalhando a Sabrina, é uma princesa. A garota vai trabalhando legal. 18, 170 é a média dela. Vai trabalhando ali legal. Chega no segundo tambor agora, controlando a princesa. Vai trazendo agora o terceiro pra garota. Já legal, que judiação. Vem na reta final pra cumprir a prova.
vambora, vambora agora com você, agora com você, Gabriela Gomes. Vambora com você agora, Gabriela Gomes. Ela vai trabalhando ali no tier code agora com você. É isso aí, garota, vai preparando agora pra lançar. Pista liberada, categoria iniciante a segunda passada. Já puder a partida começou a trabalhar, garota lá. Virou no garagem, seu filme, vai trabalhando legal. Deixa eu ver a segunda, então bora agora pra controlar legal. JM Produções está ali registrando as fotos. Ela vem no terceiro, então bora agora. Vem no terceiro, então bora agora. Vem virando legal, na reta final. Tocando, tocando, soltando a rede pra fechar o tempo. Vamos, Cadê?